Informação do nosso colunista Paulo Vinícius Coelho sobre Jorge Jesus estar no radar de uma seleta lista de técnicos favoritos para comandar a seleção brasileira, avaliados pela seleção brasileira. Além do Jorge Jesus, o PVC informa que Antilote, Luiz Henrique e Mourinho são outros dos técnicos avaliados entre os possíveis candidatos. Repare que são nomes de grife e estrangeiros de peso e importantes. Mas especificamente sobre o Jorge Jesus, a quem Bruno Andrade também conhece, o técnico português que trabalhou no Flamengo e fez história aqui no Rubro Negro, que está prestes, inclusive, agora de disputar o Mundial de Clubes mais uma vez. O PVC traz informações importantes para a gente tentar entender mais esse panorama de como está a situação da busca do novo técnico da seleção brasileira. Então vamos juntos ver e ouvir Paulo Vinícius Coelho. Razan, fala galera. aqui é o Paulo Vinícius Coelho do PVC para trazer novidades sobre a questão de por que o Jorge Jesus não era visto como candidato a técnico da seleção e agora faz parte de uma lista de possíveis candidatos. Sempre importante dizer: não tem nenhuma definição, tá na cabeça do presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues. Mas um mês, um mês e meio atrás, quando se falava em Jorge Jesus, sempre se falava que ele não seria técnico da seleção. Muito em função da maneira como ele saiu do Flamengo e de faíscas de relacionamento que havia dentro do, do ninho do Urubu. Apesar de muitos, muitos mesmo jogadores do Flamengo dizerem até hoje que não houve e provavelmente não haverá um técnico do nível do Jorge Jesus no ninho do Urubu, dentro do Flamengo. Isso já se fala até com a presença do Vitor Pereira lá dentro. Não é do mesmo nível. É o que se pensa e estamos falando de relacionamento, da maneira como ele treinou os jogadores. Quando o Edinaldo Rodrigues fala em técnico de respeito e em técnico ofensivo, esses dois selos grudam no Jorge Jesus. Porque ele deixou uma marca de ofensividade e deixou respeito no futebol brasileiro. E a gente sabe como é difícil trazer treinadores de respeitabilidade e de boa repercussão. Por exemplo, quando se falou do Luiz Henrique e o Filipão disse não ganhou nada, que não é verdade, ele ganhou a Liga dos Campeões e dois Campeonatos Espanhóis. Mas a, o olhar da imprensa do Brasil e o olhar dos dirigentes do Brasil é de repercussão positiva. Aí é que está um ponto central da razão do porquê Jorge Jesus entrar nessa lista seleta. Jorge Jesus entra porque a repercussão de um eventual anúncio do nome dele. Não vai ter negatividade, não vai ter crítica no primeiro momento. Pode ter no segundo momento, na terceira curva, mas não no primeiro momento. E é por isso que ele entra nessa lista seleta. Repito, não tem nada decidido. O que se sabe é que o Ginaldo Rodrigues vai para o Marrocos e de lá passa pela Europa para conversar com treinadores. De lá. A partir de segunda-feira, eu, PVC, estou com vocês no de primeiro. Que luxo teremos Paulo Vinícius Coelho, então, já adiantando aquele spoiler que a gente estava fazendo suspense para todos vocês. Agora é oficial, real, o próprio PVC anunciando a si próprio. Espetacular, está assinado, canetada já foi dada. Segunda-feira, uma estreia em grande, como falamos aqui em Portugal, de Paulo Vinícius Coelho ao lado de Marcelo Razan e o querido Bruno Andrade. É isso mesmo, então está confirmado o Real Oficial, já está no BID agora, você pode confirmar aí para todas as pessoas. Fizemos suspense durante toda a semana. Então, Paulo Vinícius Coelho estreia segunda-feira aqui com a gente, diariamente, no nosso de primeira. Reforço galáctico, de peso, referência, um ídolo para todos nós, certamente aqui no Jornal Esportivo, mas eu vou deixar para falar tudo isso quando ele estiver aqui ao vivo com a gente, porque fica tudo melhor. Agora, ainda em cima da informação do PVC, que é importante, Andrade, o que, que você pode falar a respeito do Jorge Jesus, a quem você também conhece? de Um bastidor desse trabalho também dele na Turquia. O que dá para dizer tranquilamente é que se a CBF, o presidente Edinaldo, convidar neste momento, hoje, amanhã, Jorge Jesus, ele entrega o, o contrato no Fenerbahçe e volta tranquilamente, e rapidamente para o futebol brasileiro para assumir a seleção brasileira. Só uns detalhes interessantes sobre o contrato do Jorge Jesus. Em dezembro, o Fenerbahçe tentou uma renovação. E o Jorge Jesus preferiu esperar o término da temporada na Turquia para poder sentar e renegociar um salário novo, um contrato novo. Ele tem contrato apenas até 2023, junho de 2023, ou seja, mais cinco, seis meses de contrato. Não quis renovar em dezembro, preferiu esperar o término da temporada. O, o valor da rescisão dele aqui é o restante do ordenado do salário dele, ou seja, não existe um valor pré-fixado de multa, o que existe sim é o restante do salário dele. Escuto entre bastidores, que se fosse preciso, não vai ser preciso se a CBF quiser de fato o Jorge Jesus e estiver ele com o primeiro nome, depois tentar, Antelote, Mourinho e Luiz Henrique, como disse o PVC. E como nós também já dissemos na, na, nas semanas anteriores, que de fato esses três nomes estão na lista da CBF, e o PVC agora inclui o Jorge Jesus, é um ponto importante, uma revelação importante na busca da CBF. Se o Jorge Jesus. Por acaso foram escolhido a quem diga aqui em Portugal que o próprio Jesus tiraria do próprio bolso essa diferença para poder trabalhar na seleção brasileira. Não que isso seja preciso, porque a CBF, se de fato, optar pelo Jorge Jesus, ela própria vai pagar o restante do salário. Então, essas são as informações extras sobre o Jorge Jesus, que voltaria para já, para assumir especificamente a seleção brasileira, porque sempre deixou isso claro. Antes mesmo de voltar para Portugal no Benfica, nos tempos de Flamengo, ele já dizia que o passo dele, o grande sonho dele seria assumir a seleção brasileira. Ser o primeiro estrangeiro a trabalhar a longo prazo na seleção. Essa é uma marca que vai ficar para a história de fato e é evidentemente também avaliada nessa balança do Jorge Jesus. Informações importantes, então, que o Bruno Andrade traz também, mais um bastidor a respeito dessa possibilidade do Jorge Jesus. Paulo Vinícius Coelho, que é nosso novo colunista aqui do All Sport, você pode ler todos esses detalhes na coluna do PVC, que tem exatamente essa análise sobre os quatro técnicos favoritos para assumir a seleção brasileira, informação do PVC, mais uma vez citando Jorge Jesus, Carlo Ancelotti, Luiz Henrique Mourinho. O Ancelotti já disse algumas vezes no Real Madrid que não vai sair do clube, a não ser que os espanhóis queiram que ele deixe a seleção o clube que é uma seleção do mundo né que é o Real Madrid então mas ele não persiste. só só para complementar o Antelote apesar de dar essa declaração e, e é fato isso foi público ele está disposto a ouvir a seleção brasileira evidentemente que ele tem contrato até 2024 deixou claro que se depender exclusivamente dele ele permanece mas sabe que a relação conturbada com Florentino Pérez pode atrapalhar a sua sequência e por isso pelo menos ouvir proposta de emprego a gente sempre vai ouvir, até para ter uma, uma questão de valorização, então o antelote espera sim um contato da CBF para sentar, conversar, mas evidentemente que é muito, muito difícil. Inclusive a gente trouxe aqui no All Sport informação já recentemente, de que mesmo diante dessa postura do antelote, a CBF pretende conversar, ainda assim insistir, para tentar ouvir o técnico italiano multicampeão, um dos únicos a conquistar títulos em, das principais ligas, do futebol europeu que é o a, a gente pode futebol. avançar que é o principal candidato é o mais difícil mas é o principal candidato até pelo currículo que tem o relacionamento que tem de velha de longa data com os jogadores brasileiros da época do Milan da época do PSG as suas duas passagens recentes pelo Real Madrid então o Antelote é o primeiro nome mas é o mais difícil e como falou o PVC, como já tinha trazido recentemente o Gabriel Carneiro Carneiro o Rodrigo Matos Aí também há o Luiz Henrique, há o Mourinho e o PVC agora traz essa informação extra, exclusiva do Jorge Jesus.